Pablo. Não mexa a cabeça, não mexa. Doutor, aqui o padrão, tu deixa pra você subir? Sim, o da gase, o flow pra 40 e o ultrassom tu diminui. Pra 35? Aham. Olha. E ó. Cortex. Olha. Eu botei um pouquinho de disco. Tá? Uhum. Vai sentir uma pressão da lente entrar?